Gente, essa semana, só pra variar, vai ter sertanejo na sexta-feira. Só que vai ter sertanejo com o pessoal peso pesado. Que a coisa aqui não é fraca, não. O negócio aqui é forte. Eu vou passar na frente deles, porque eu sou uma pessoa desobediente. Pode ser? Ângelo e Angel. Ângelo e Angel. Ângel. Porra, ainda não acertei. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus, Abdu. Ainda bem que a diretoria tá aqui, meu Deus, você já viu. Não pode falar palavrão por causa do horário, minha gente. Não pode. Vocês vão estar aqui na sexta-feira cantando conosco, né? Isso, com certeza. Vamos fazer, mostrar um pouco do nosso trabalho. Primeiramente, Márcia, prazer estar aqui com você. Prazer é todo meu. Parabéns pelo seu trabalho. Muito obrigada. A gente só tem a agradecer, né, Anjo? Tá aqui. Com certeza. Prazer enorme estar aqui com vocês. E vocês têm um repertório próprio? Vocês cantam o que está no sucesso? Como é que funciona o show de vocês? Estamos vindo com um trabalho novo, um repertório próprio, se Deus quiser. Mas assim, a gente trabalha vários sucessos e também juntamente com o nosso repertório. Sempre pedem, né? Sempre pedem, não pode faltar, não. A única pessoa que não canta mais Oceano é o Djavan, né? Só ele. O resto todo mundo canta. Todo mundo que tá no auge aí da música, de show e tudo, tem que cantar porque o pessoal adora, né? Só gosta muito. Vocês estão há quanto tempo no mercado cantando? Já há 20 anos já de carreira, né? Vai fazer 20 anos, né? É igual eu já tenho 20 anos também de apresentação, né, Abdu? Eu tô perguntando há quanto tempo eles cantam. Cantam há 20 anos, eu já tenho 20 anos de apresentação também. Daí tu tira. Deixa pra lá. Não faz cálculo não, esquece, apaga, que ninguém aqui esquece faz matemática. Parte, né? A gente vive com humanas, artista e tal, não tem nada que fazer cálculo, né? Tá certo, é isso aí. Sexta-feira vocês estão cedo aqui conosco. Com certeza. Se Deus quiser, a gente vem cá pra convidar cada um de vocês, ouvintes, vem pra cá. Pra ver Ângelo e Ângelo sexta-feira aqui, se Deus quiser. E vocês têm agenda de shows aqui na semana? Como é que tá as agendas de shows? Já estão com alguma programação? Por enquanto, não. Tá finalizando a programação, mas estaremos em Santarém dia 11. Dia 11 da semana que vem, nós estaremos em Santarém. E tá vindo muita novidade pra vocês aí, se Deus quiser. A gente tá entrando aqui agora em Manaus com força, vão se Deus ficar? Quiser. Vamos. Provavelmente vamos ficar assim, porque ficar, graças porque a Deus. Aqui é tão legal. O pessoal tá recebendo a gente de uma maneira maravilhosa, então acho que a gente não volta pra Minas mais não. Vamos ver. Fica como é que logo vai ficar, por aqui, né? Mesmo, que aqui o pessoal adora sertanejo. Ah, então é legal nós mesmo. Se tu vier pra cá pra cantar outra coisa que não for sertanejo, o pessoal. Não vou nem ouvir, eu quero ouvir sertanejo. Que legal. E a Ingrid, inclusive a Ingrid. Pensa numa moça que gosta de sertanejo. É mesmo? Foi ela que foi atrás de vocês pra vocês virem pra cá pra apresentar aqui, não, né? Porque eu achava que era ela, porque ela adora sertanejo. E eu tenho que confessar pra vocês que eu também adoro sertanejo. Nossa, bom, então, sertanejo. Sertanejo é um estilo musical muito legal. Então, né? Na sexta-feira você pode fazer um pedido de uma moça que você gosta. Vou vir com uma relação. Aí pode vir que a gente canta. Se tiver espaço, a gente tá cantando. Agora o problema é que às vezes eu peço e a pessoa não sabe, mas eu aviso antes. Mentira. Essa vez a gente combina lá atrás. Vou combinar, né? Vou mandar um e-mail, mandar um WhatsApp com a relação de música que eu vou querer. Aí eles vão dizer assim, gente, peraí, não é ela que manda aqui na ordem, não. Quem manda aqui sou eu, né? Quem manda aqui, quem manda em vocês? Quem é que manda em vocês? Normalmente é o empresário. É o empresário, né? É que a Ingrid falou que vocês são do produtor, como é o nome, Ingrid? É o Gerson. Ah, o maior produtor do Brasil, ele tá falando do Gerson. Tu falou? Gerson. Não, você falou produtor, né? O maior produtor musical. É o Pinóquio. Isso, é o Pinóquio. Aí essa aqui, se ele falou Gerson, ela tá falando Pinóquio, inclusive... Será que eu posso falar Pinóquio? Inclusive, essas canções novas que gravamos aí, foi feita por ele, foi feito lá no estúdio Goiânia, né? E a gente tá trazendo quentinho pra vocês aqui de Manaus. Vocês Manaus e todo o Brasil. Goiânia. Gravamos em Goiânia. Gravar lá na minha terra, né? E na sexta-feira. Na sexta-feira vamos fazer ao vivo, né? Para os seus telespectadores aí que acompanham. Vamos fazer ao vivo aqui. Eu brinco que Goiânia é minha terra porque eu nasci em Goiânia, mas vim pra cá com 8 anos. Mas a minha terra é o Amazonas. Minha terra é os dois. Eu sou uma pessoa muito beneficiada nessa vida porque eu tenho duas terras. Que é Goiânia, porque eu sou goiana, nasci lá na capital, Goiânia mesmo, lá em Goiás. E fui criada aqui. Então eu sou amazonense de um lado e do outro lado eu sou goiana. Beleza. Eu quero que feche aqui no dente dele. Tem como fechar? Então eu vou tirar aqui. Eu quero tirar esse negócio aqui. Tem um negócio aqui no dente dele. Tem um negócio aí. Não pode não, né? Eu nem peguei na boca, meu. Eu acabei de lavar minha mão. Eu tava ali, eu acabei de lavar minha mão. Sexta-feira então a gente se vê. Se Deus quiser, sexta-feira estaremos aqui. A gente conta com a presença de cada um de vocês aí, tá? Valeu, tá, gente. Tá bom. Muito obrigada, viu? Obrigado menino? Você pelo obrigado. Carinho. O que é que vem agora, Ingrid? Ah, tem um clipe deles aí com esse clipe. Obrigada, pessoal, obrigada. Aí ela diz, olha, chama o clipe pra poder passar na frente deles, né? Porque é feio passar na frente das pessoas assim, tá bom? Vamos lá, minha gente.
Você que tá aí do outro lado acompanhando, fiquem ligados na sexta-feira que vai ter muita música na sexta-feira aqui, viu? 3307-3951 e 3307-3952. São 12 horas e 13 minutos. É nessa hora que a gente muda de assunto assim, radicalmente, e começa a fazer a ronda policial no programa da comunidade. Um traficante foi preso na Ponta Negra, zona oeste de Manaus. Segundo a polícia, ele vendia drogas em euro e em dólar. Tá pra ti! E é considerado um dos maiores traficantes de luxo da região. Eu não queria uma insígnia dessa, né? Sou traficante de luxo. Já pensou? Que baixaria? É destaque de polícia na tela do programa. Solta pra mim. Calil Costa Almeida, de 30 anos, foi preso em flagrante na Ponta Negra, zona oeste da cidade. Ele era investigado havia 2 meses. Nós recebemos a informação que o Calil estaria realizando uma entrega na proximidade da Ponta Negra, mais próximo ao condomínio Turim. E com essa informação, a equipe da Denarc, juntamente com a Rocan, fizemos um cerco no local, onde conseguimos realizar a abordagem dele. Calil já havia sido preso outras vezes por tráfico de drogas. Ele agia sozinho e o público-alvo dele eram os jovens e as pessoas da alta sociedade, porque ele abastecia os entorpecentes em festas aqui da cidade. O Calil, ele frequentava a alta sociedade, ele tinha uma clientela muito vasta, desde empresários a médicos e advogados. Ao todo foram apreendidos 80 comprimidos de êxtase, uma cartela de LSD, 9 porções de erva seca, R$ 2.000, US$ 572 e €400. Os clientes também pagavam em moeda estrangeira. Como eu disse, a classe média alta, então muitas das drogas dele eram pagas em dólar e em euro. Calil vai responder por tráfico de drogas. Se acha o bom, né? Tá se achando, Calil. É o Calil que é estudante de direito também? Às vezes a pessoa nem quer se formar pra trabalhar e ter uma vida honesta, não. Entra na faculdade só pra ter contato com um boyzinho. Essa que é a realidade. Às vezes é isso que essas pessoas querem. Ou seja, estão estudando para mudar a vida? Infelizmente não. Estão estudando, estão dentro de uma faculdade de direito para conhecer o pessoal que tem um pouco, tem condições de pagar essas drogas para ele. Besta é quem compra a droga e está se achando bambambam. Besta é quem compra. E não acaba por aí não, ainda tem mais destaque de polícia aqui no programa da comunidade. Ontem um homem foi preso por roubar R$ 12.000 de um motoboy. O dinheiro era de uma loja de roupas do Amazonas Shopping. É destaque de polícia na tela do Agora. O crime foi às 11 da manhã. Segundo a polícia, o suspeito monitorava a vítima há 2 semanas. Ele saiu na rua correndo a pé, com a arma na mão. Na rua Ceará, ele adentrou uma residência, fizemos abordagem no mesmo dentro do banheiro, encontramos uma arma e uma loja que ele tinha roubado. Nos malotes tinham R$ 12.000, dinheiro de uma loja de roupas de um shopping na zona centro-sul da capital, que seria levado pelo motoboy para uma agência bancária. A vítima é um funcionário de uma loja do Amazonas Shopping. Houve no estacionamento, ele saiu para ir para o seu veículo, aí foi rendido e conduzido e foi roubado. Carlos Alberson Pereira, de 31 anos, foi preso em flagrante e vai responder por roubo majorado. Volta, está doendo, Carlos. Tá doendo o que mesmo, Carlos? Volta essa imagem aí, Cris. Tá doendo o que, Carlos? Tá doendo a algema que tá apertada, é? Volta essa imagem, resgata a imagem que ele entra. Na hora que ele entra no carro, que ele faz uma cara assim de sofrimento. Tá doendo, é? Doeu mais o psicológico da vítima quando foi roubado por você. Olha aí, ó. Olha aí. Ai, tá doendo, né? É, cometer crime dói. Cometer crime dói por dentro e dói por fora. Porque às vezes aperta um pouquinho demais a algema, né? Porque não é pulseira que tu pode tirar e colocar, é algema. Na realidade é pulseira de prata, né? É a pulseira de prata que dizem aí, né? Então, tá doendo? Vai doer. E vai doer mais dentro do que fora, porque agora você responde processo criminal. Agora você é fichado, né? Agora você é fichado. Mas doeu mais mesmo quando o pobre do funcionário foi assaltado por você. Então essa dorzinha que tu tá sentindo aí, olha, é fichinha. Segura a onda, segura o papoco, caboclo. Segura o papoco porque agora tu tá preso, tá na cadeia, tá na penitenciária. Mas dá tempo de sair dessa vida, viu? Eu sempre defendo
que dá tempo de mudar esse caminho. Infelizmente, você foi preso, vai responder processo criminal, mas dá para sair dessa vida, mas só depois que pagar o que deve para a sociedade. Volta para mim. 12 horas e quanto, minha gente? 12, 18? 12 horas e 18 minutos. Você que está acompanhando o programa da comunidade, quer dica? Dica comigo. A gente já muda de assunto, já ameniza aqui. Ricardinho já troca a nossa trilha sonora, aquela trilha sonora bem divertida. E a gente vai para uma dica comigo aqui no programa da comunidade. Me segue. Vem, me segue. Vamos lá, gente, que esse recado é pra você que tá pra fazer 40, já passou dos 40, tá ali na média, ali no meio termo, né? Tá com 40, indo pra 41 e tal. A osteoporose é uma doença silenciosa que enfraquece os ossos e é a principal causa de fraturas em pessoas acima de 40 anos. Por isso é recomendável tomar cálcio a partir dos 40. Mas preste atenção, você não tem que tomar qualquer cálcio, você tem que tomar calcitran. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Fui ao médico e ele detectou osteoporose e me indicou reposição de cálcio. E aí, assistindo TV, vi o comercial do Calcitran, passei a tomar. As dores foram desaparecendo, hoje eu tenho vida normal, faço caminhada, vou à academia e não sinto mais dor nenhuma. Tá vendo só? Com apenas um comprimido ao dia de Calcitran, você repõe as necessidades diárias de cálcio e vitamina D. Agora, se você precisa de uma reposição de cálcio ainda mais rápida e eficaz, é recomendado o novo Calcitran MDK. É esse aqui, olha gente, você que está aí acompanhando, o cálcio MDK vem cálcio e vitamina D. E além desses dois, ainda tem magnésio e vitamina K. Com o Calcitran, você vai ficar osso duro na queda. A linha Calcitran está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Angélica e Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto. 12 horas e 20 minutos, você que está aqui no programa da comunidade, acompanha comigo aqui porque a gente tem mais informações de polícia. Capricha nessa sirene, Ricardinho. Menos, tá bom, menos um pouquinho. Tem um retorno bem aqui, quase que ele entra por um ouvido e sai pelo outro, é que a sirene vai pegar os meninos ali conversando. Tá ótimo, caprichou legal. A gente vai trazer mais informações de polícia. Um homem foi morto na noite de ontem. A polícia suspeita que o corpo foi jogado na rua, ali na zona oeste da capital. O autor do crime efetuou disparos contra a vítima para poder confirmar a morte. Além de matar, ele tem que morrer bem, tem que matar bem matado, né? É mais ou menos isso. É execução e é destaque de polícia na tela do programa com Bruno Fonseca. Bruno? Um homem ainda não identificado foi encontrado morto na noite desta segunda-feira. Segundo testemunhas, foram aproximadamente 8 tiros contra a vítima. A polícia informou que o crime aconteceu por volta das 9h30 da noite aqui na Rua Chaves, no Santo Agostinho, zona centro-oeste da capital. 3 disparos acertaram a cabeça do rapaz. O SAMU esteve no local e constatou o óbito, mas informou que o homem já havia sido morto antes de ser jogado na rua. A polícia suspeita que o autor do crime tenha abandonado o corpo na área e efetuou os disparos só para confirmar a execução. As câmeras de segurança desta empresa devem ajudar a delegacia especializada em homicídios e sequestros a investigar o caso. Olha só, minha gente, mais um caso de execução. A gente viu que tem um nome no braço dele, David Lucas, né? Eu quero crer que esse David Lucas deve ser um filho, né? Deve ser algum parente querido dele aí. Sabe qual é a maior prova de amor que se pode dar para uma pessoa? É tentar, na medida do possível, ficar longe da criminalidade e se manter vivo. Essa é a maior prova de amor. Porque a gente já trouxe casos aqui no programa da comunidade de um homem que entrou num ônibus para assaltar, matou uma pessoa e disse que estava assaltando para fazer o aniversário do filho. Foi preso. A ausência que esse filho sente quando o pai é preso é uma dor que ninguém pode apagar. Só o tempo. Só o tempo é que pode apagar. Então, para com essa história de tô roubando para poder sustentar meu filho, tô tentando dar uma vida melhor para meu filho. A forma que você tem de dar uma vida melhor para o filho é trabalhar, ganhar o seu sustento, mesmo que seja pouco, e se manter perto do filho. Porque isso pra mim tudo é balela. Porque o caboclo que gosta mesmo, que ama filho, que ama mãe, que ama pai, ele fica direitinho, se comporta direitinho. Porque não tem dor pior pra uma mãe ou pra um pai do que ficar correndo atrás do filho que tá perdido de noite porque tá querendo usar droga ou tá metido na criminalidade. Então se você realmente ama alguém na sua vida, além de você,
Faça! Se comporte direito, se comporte com dignidade e principalmente não traga dor de cabeça para pai e mãe, porque pai e mãe já sofre, já rala. Vou te falar uma coisa, viu? Sofre, chora, ela que tá ali no caixão chorando e é ele que tá ali sofrendo toda aquela dor que os filhos acabam ocasionando. E não acaba por aí não, na ronda policial do programa da comunidade, a gente vai trazer mais destaque de polícia. Um artista plástico foi encontrado morto ali na Constantino Neri, não foi isso? Numa rua ali do lado de uma igreja grande evangélica que tem ali na Constantino Neri. E quem vai trazer destaque pra gente, explicar pra gente a situação, é o nosso repórter Danilo Alves na tela do programa. Danilo. Isso mesmo. O nome dele é Roland Stevenson, ele tem 81 anos, ele morava aqui na casa onde oferecia kitnets e também morava aqui na Avenida Constantino Neri. Ele foi encontrado agora pela manhã pelo filho mais velho, ele e mais o filho mais novo chegaram aqui, sentiram um cheiro estranho, arrombaram a porta e viram o idoso deitado na cama, despido, e em seguida acionaram a polícia militar. A PM, então, acionou a polícia civil, no caso os peritos do Departamento Técnico da Polícia Civil, que acabaram de realizar aqui a perícia. Eles disseram que não houve sinal de violência e que a porta foi arrombada pelos filhos, mas aparentemente houve morte natural. De acordo com especialistas, ele era um pesquisador, pintor, já morava aqui desde 1964 e acabou, né, falecendo por conta, de acordo com os peritos, de uma queda que aconteceu na quinta-feira. Ele bateu a cabeça e ficou medicado aqui no apartamento. Em seguida, teve aí o falecimento. Danilo Alves, para o Agora. Poxa vida, que tristeza, né? Bateu a cabeça, não se sabe ainda, mas o IML pegou e provavelmente vai trazer aí, vai fazer um laudo pericial para se confirmar realmente se a morte foi em decorrência dessa queda. Mas parece, no primeiro momento, que não houve nenhum indício de roubo, ninguém entrou na casa, não foi nada dessa natureza, não. Ele morreu depois de uma queda. São 12 horas e 25 minutos. Quer anunciar logo o outro, infelizmente, né? A gente tem uma outra morte para anunciar. Foi do ex-delegado doutor Raimundo Nonato Souza Acioli. Ele já estava internado no Pronto-Cor, já estava recebendo ali um atendimento médico, mas infelizmente ele não resistiu e acabou falecendo na manhã de hoje. Ainda há pouco, né? A gente obteve essa notícia, essas informações. Ele que foi ex-delegado geral, já é conhecido, é muito conhecido tanto na imprensa quanto, claro, né, no meio de segurança pública. Doutor Acioli faleceu, notícia que a gente dá com bastante pesar, com bastante tristeza, e a gente vai para o intervalo e volta daqui a pouquinho. Não sai daí, não.